sejam bem-vindos a mais um Quem Responde. Essa edição é mais do que especial, porque estamos na final. Did you guys expect to be on the finals? No. Did you, Weiser? Little bit. Little bit? You remember early split? Oh. You say we have how many? 5% chance. 5% chance to win the CBLOL. Carioca, when we were champions, many said that you played well because of your solo laners. How do you feel knowing that you were the one who makes your solo laners the best ones in their positions? Eu me sinto muito feliz, né? Porque eu já falei isso numa entrevistas. Só ganho porque o cara tem um time robô, são os melhores laners do Brasil. Mas eu tô ganhando com o Jinke. Não, mas tipo, eu tô muito feliz de estar com o elenco novo e conseguir, tipo, chegar nessa final. Então, acho que isso mostra que eu tenho minhas qualidades também, eu tenho meus méritos. E eu tô muito confiante que a gente vai ganhar. Pessoalmente, eu tava com muito medo da gente tá indo tão mal no início. Eu gostei muito desse time. Se a gente tivesse saído tão cedo do CBLOL, acho que ia ficar uma vibe muito ruim. É. De um time que tinha muito potencial ainda. Ia ser muito triste se a gente tivesse encerrado antes dos playoffs. A gente não quer ver o... A gente não quer saber que a gente era bom. Exato! Weiser, when I saw your Lucian top, I thought, these guys are crazy, crazy, crazy. But it ended up winning. And this deserved the MVP. What was the thought behind the pick? If it's a secret, you don't have to tell. It's kind of secret, but Lucian was one of my comfort pick before. I wanted to play strong top lane champion too, so that's why I picked Lucian. Did you get sad when Gnar get double buff? A lot. Rodrigo, we've seen you in the last games with a lot of protagonism. This series ran totally on the top side. How did you feel about being the weak side? Eu acho que tem que saber fazer as duas coisas. Uhum. Então a gente planejou pra jogar contra a Kabum de uma forma mais pro topside, tanto pela forma que eles jogam. Eu e o Damage, a maioria dos jogos no CBLOL, a gente consegue muita vantagem em 2v2. A gente sabia que a gente ia ter vantagem na botlane deles só jogando 2v2, então o Carioca podia fazer o que ele quisesse. E eu acho que isso é um dos pontos fortes do nosso time também, que a gente consegue jogar tipo pro top, a gente consegue jogar pro bot, consegue impactar a mid também. Não fiquei triste, eu gosto de ganhar, então se eu precisar ficar sem fazer nada clinando wave de Jinx o jogo inteiro, eu fico lá clinando wave. What did you feel about being the strong side? Are you happy? Yes. Do you like the attention to the top side? Or do you prefer to just farm for 20 minutes? I don't care, but yeah, I like. You only want to win. Yeah, I just It doesn't win. Matter, right? Yeah, it doesn't matter. Muito bom. Então, Damage, why isn't Taric viable competitively? Acho que Taric, o kit dele é muito, muito simples assim, sabe? Tipo, ele não tem um engage tão bom. E ele era bom no meta de Kalista porque meio que completava ele, tá ligado? Porque dava um engage, tacava o Taric lá e fazia um combo da hora. Mas agora, tipo, a Kalista tá fraca, ninguém usa mais. Contra a Leona não rola não? Nautilus? Contra, tipo, esses champions são bons, mas, tipo, o problema é a comp, sim. O Taric tem que ter uma comp boa pra... Masteria, né? Pra lutar. Masteria, carinha, esses champions aí, que tipo... Já que vocês estão nesse bate-bola, Carioca, why isn't Yi viable in competitive? It's a question. Ele é meio fraco no game, ele não é um boneco que ajuda muito o time. E em competitivo, acho que é mais difícil você jogar de masteria. Acho que na solo que ele dá muito certo, porque não tem coordenação, os caras gastam CC à toa, assim, tipo, não consegue parar o masteria. E acho que no competitivo você vai ter uma coordenação melhor pra parar o masteria, e talvez ele não consiga fazer muito. Porque a proposta do boneco é, tipo, ir pra cima de você e ficar te dando auto-ataque. Daí, se você conseguir parar, a única coisa que ele faz, ele é um boneco muito ruim. Weiser, you don't have to say everything, because maybe secret as well, but how did John and Jero impact the preparation for the matches against Kabum? Prepared the champions into Paran's champion pool. Kabum played top side game a lot, you know? So I just prepared about the counterplay of it. Was Jero happy after the games? I think so. Question for everyone. If you could delete a champion permanently, which one would it be? Senna. Senna? Chaco. Chaco é bom. Porque jogam de suporte na minha solo kill e eu não aguento. Você não fica feliz quando tem uma ceninha? Esse boneco não é suporte. Uma luluzinha do outro lado e uma ceninha. Não é suporte esse boneco aí. Para de pegar no meu time. Eu tenho a teoria que o cara que pega Senna suporte, e eu aplico isso pra mim também. Ele só quer se divertir pegando a Alminha. Ele não quer. Ele não gosta de ganhar. Ele não tá nem aí pro resto. Tem vários bonecos. Trinda, Darius. Mas acho que Trinda. Trinda? Kaique. Kaique. Não, no meu time eu odeio esse boneco, ele é muito lixo, mas contra parece que é impossível matar ele, velho. O cara entra na parede toda hora que você vai matar. É bizarro, é surreal, velho. Então pra mim pode sumir. Master Yi.
Okay. For me, Fiora. Trigo, after the game where Titan played Ashe, do you consider Ashe a strong pick? Do you think maybe you'll show up in the finals? Baniram Ashe contra a gente no primeiro jogo pra pegar a Felix. Ashe acho que sempre foi usada como resposta contra a Felix. Eu acho que pode aparecer sim. É, tá aparecendo mais tipo, AD carries diferentes no meta, depois dos nerfs. Mas acredito que se continuarem deixando tipo Jinx jogar assim, acho que Jinx ainda é muito forte, é o mesmo boneco. Tipo, o boneco mais forte depois dela pode aparecer Zaya, MF, Ashe. Esses bonecos estão aparecendo bastante lá fora já. With so many Jinxes building Kraken Slayer, what made you go Gale Force this series? Eu gosto de Kraken quando é difícil de chegar em mim. Eu tenho uma frontline forte ou um peel do lado, tipo Brown, TK, alguma coisa do tipo. Aí eu sinto que o jogo é confortável, que é muito difícil os caras me matarem. Pergunta do BRT, por que você viu o Dominique no segundo jogo, se não tinha armadura? Eu fiz Dominique de segundo porque eu ia fazer a Hex Drinker de terceiro, que eles tinham Kennen e era outro boneco AP, não lembro, era Syndra, era Victor, não sei. Era Victor, Kennen. É, era um dos dois, eles tinham um dano AP muito forte e era o jeito deles me matarem, então tipo, eu já sabia que eu ia fazer Hex Drinker fechado. Aí eu fui de Dominique porque eu precisava de alguma coisa pra dar dano, tipo, se eu faço um item de Zeal e faço o Hex Drinker, eu nunca vou dar dano no jogo. Percebi que eu tô esquecendo de fazer as perguntas do Jinquedo, então Jinquedo. How do you feel going to another final after so long? Are you confident? Oh, que saudade, né, mano, de jogar o jogo de verdade. Falei pros caras, fazia tempo que eu não me sentia tão forte, tá ligado, num time, achando que com tanta confiança de que a gente realmente tem potencial pra ganhar. Independente se a gente chegar lá na final e acabar perdendo, eu ainda acho que a gente era um time muito forte, então minha expectativa é muito grande. Why do you not use Ahri skins? Eu acho as skins da Ahri muito... Eu não gosto das animações, tá ligado? São muito flufluzinha, e aí eu já não acerto muito, aí se eu mudo os bagulho, aí a Zeda piora tudo, tá ligado? Eu discordo, eu acho que você erra os que não importam e acerta os que importam. Carioca, what do you think about Hecarim? Everyone's saying that he's the best champion in the jungle, do you think he's overestimated? Eu acho que sim, acho que ele é superestimado. O cara é um boneco muito bom pra dar engage, mas são poucos os bonecos que acompanham o engage dele. Então se você não prestar muita atenção, você vai morrer sozinho. Tipo, você vai entrar e seu time vai estar lá atrás, você vai morrer sozinho. Igual o Ranger. Igual o Ranger. Então, por mais que ele ganhe muito recurso, fique muito forte, ele é um boneco que eu acho que pra mim ele é a mesma coisa do nível 6 até o final. Então acho que os outros junglers que tipo fazer o Mandanaro, Xin Zhao, Lee Sin, ou o próprio Viego, acho que são bonecos que mais completos, assim, sabe? Tipo, eles podem não ter um engage tão forte, mas acho que a team fight deles é tão boa quanto o do Hecarim. Wiser. How do you feel knowing that in the beginning you were very underestimated and now you're being considered one of the best top laners of the split? Actually, I'm not feeling special. I just focusing on the finals. Yeah, that's all. So you don't care about what people say? Yeah, I don't care. Why is Tryndamere OP? That's my question. This is true. Because you made him look OP. I wanna delete the champion. Very, very OP. Trigo, essa pergunta é boa, porque eu achei que você fosse fazer isso num jogo contra a Fúria. Any chance for you to play Vayne? Eu tava mostrando no roleplay. Ah, no jogo da Fúria? É, o que tinha Pop e 40 tanques. Pop, 7. Não tenho na conta não. Tem na conta não, tem que comprar antes. Se tiver na Free Week eu vou dar uma testada aí talvez dê pra jogar. Damage, in the game that they picked Nautilus, why Leona instead of Tahmkent? Since your Tahmkent game was so good. Eu queria um 2v2 mais forte. Como a gente tava jogando muito com Playmaker mid, eu queria ter alguma coisa pra dar follow-up, sabe? O Tahmkent é mais passivo, né? Quando você quiser, quando você quer proteger o amigo. Acho que se o Jinquedo estivesse jogando mais contra o Mage, eu teria ido de TK. Now questions for everyone. Which one do you think is gonna go to the final? Fúria, Red or Kaboom? Fúria pra mim. Acho que a Fúria vai ganhar dos caras aí. É, acho que Fúria também. E o Wild? Fúria. Kaboom. Kaboom. Kaboom, olha. How will you guys deal with the 20 days of waiting for the final? Do you think it can impact negatively? Cara, 20 dias de treino, né? Solo que todos os dias. Screen, livezinha. Live. Eu quero fazer live um dia, eu tô com saudade. É bom descansar um pouquinho. É importante, né? O pessoal acha que é vagabundagem, mas é importante descansar. É. Semana a gente vai pegar mais leve, mas depois já estamos aí de novo, né? Tem que ir, não aí. Pode perder o ritmo. Não pode perder o ritmo. Você acha que vai ser de boa de achar treino nessa semana? Ixi, nunca é. Nunca é. Final nunca é, né? Final, não, pra final vai ser muito difícil, mas até o jogo dos caras é relativamente fácil, porque todo mundo quer jogar contra a gente nos treinos, tá ligado? Porque a gente não vai jogar contra eles nessas próximas semanas, né? Então... É, então todo mundo vai querer treino, né? É, só que na semana final mesmo, quando a gente já souber quanto... O problema é as próximas duas. Próximas duas, que a gente não consegue jogar contra os caras, não tem mais time treinando e a gente tem que chamar os amigos pra jogar. What do you think, Wiser, about the 20 days?
of waiting. That's too much. Yes. I can't wait 20 days, you know? Why do you guys think the series against Kabum seem to be so much easier than against Furia? Pelo que eu tinha falado, assim, acho que é mais o jeito que a gente joga. Tipo, eu sinto que o jogo é relativamente mais fácil contra eles do que contra a Fúria, por estilo dos times mesmo. Eu acho que a gente sempre sentiu isso até em treino e nos jogos do CBLOL que a gente jogou contra os times antes do playoff. Pra mim, o maior plot twist dessa série foi eles terem escolhido Blue Side no segundo jogo. Nossa, eu estranhei também. Achei que eles iam priorizar Red Side. Flash Pick. É. Se o Parangue desse Flash Pick, provavelmente seria os mesmos picks que ele tá pegando Blue Side. Uhum. Porque o forte do Parangue, acho que são, tipo, Kenny, Rumble, são coisas que ele pode blindar. Uhum. Então daria no mesmo. What's the importance of Jero for the team? Can we say it's a Jero diff that we're on the finals? Why you laugh? Yeah, he's best coach. Jero, ele é o melhor coach que eu já tive, com certeza. Eu sinto que ele consegue melhorar muito todo o player, tá ligado? Tipo, ele teve muita conversa individual com o Jinquedo, mano, várias semanas conversando com o Jinquedo. Uhum. Aí o Jinquedo começou a jogar muito. Aí começou a conversar com o Aizer, o Aizer começou a jogar muito. Começou a conversar com o Damage. O Damage começou a jogar muito. Então, tipo, eu sinto que ele consegue ajudar muito o player individualmente. Quando a gente melhora individualmente, a gente melhora o coletivo também, então... E ele conseguiu, tipo, meio que unir a gente, né? Tipo, saber as nossas prioridades dentro de jogo, o que a gente tem que fazer no coletivo. É, o Jero é muito bravo. Pergunta pra bot lane: why don't Kog and Lulu show up? Olha só, pique. Mano, esses caras que mandam essas perguntas, acho que eles instalaram LoL em 2015 e eles pararam de jogar em 2016. Segue saindo competitivo, o mid dos caras vai puxar uma wave, level 3 tá tomando dive. Uhum. Aí no level 4 você tá givando wave, no 5 os caras tá level 7 e você toma dive. Não, pra mim, aí você perde o Arauto e acabou o jogo. Pra mim, Kog'Maw só mid, mano, contra a Ryze. Não, o Kog tudo bem, mas a Lulu tem algum valor ou não? Ah, Lulu tem. Lulu até dá pra jogar, algumas assim vezes aparece com Hyper Carry, mas ainda assim é tipo um pick muito arriscado, sabe? Tipo. É que não cria muito... nada, né? É, ela não faz muita coisa, sabe? O maior problema é pressão na lane. Tipo, pressão na lane e você ficar tomando... Mano, o Kog é completo, cara. Quando o Kog era um pouquinho mais usado, os caras falavam que o problema dele não era a lane, que a lane dele era boa. E muito bem, a nossa última pergunta então. Trigo and Damage, how does it feel to be in your second final together in a row? Como é que foi a final de vocês no ano passado, pra quem não lembra? Vocês perderam 3-0? Não lembro disso. 3-1. 3-1. Fico feliz de ir pra final de novo. Acho que tem um gostinho mais especial porque eu comecei a jogar CBLOL tem pouco tempo. É meu segundo playoff e a segunda vez que tô indo pra final. E acho que é uma motivação maior pra mim, ainda mais por eu ter perdido a última, eu quero muito ganhar essa. É isso, eu vou ficar mais feliz se eu ganhar dessa vez, mas tô contente de ir pra final de novo. Qual é a diferença pra vocês de jogar na PEN do que jogar em outros times? Tinha essa pergunta. A principal diferença é torcida, com certeza. Uhum. E acho que não tem muito como comparar a torcida de outros times com a torcida da PEN. É a maior que tem e eu senti muito carinho vindo deles, muito apoio. Pra mim, eu me senti muito abraçado pela PEN no geral, tanto torcida quanto organização. Você, Demis? Cara, eu sinto que o peso assim, de estar na PEN é algo legal, porque parece que tipo todo jogo assim é mais divertido, sabe? The biggest difference for you between playing on another team and playing on PEN Gaming? Really hard to answer. I really don't know, but I like this team. And the fans were also asking if you plan to use social media, Twitter, Instagram, or live streams. I'm using Twitter. I'm start using Instagram, and I will not streaming. Not streaming? Então esse foi o nosso PEN Responde de final. Muito obrigado por assistirem. Why you can't be sad? I lost the tempo again. Okay, we'll do it again. Esse foi o PEN Responde. Muito obrigado por assistirem. Não esqueçam de comentar o que vocês acharam. Torçam pra gente na nossa final daqui a 20 dias. E a gente se vê por aí.